Olá, turminha do primeiro ano, tudo bem? Tá bom. Vamos para mais uma aula de arte com o tema de música. Vamos lá, deixa eu só diminuir aqui. Então, essa semana, inclusive na aula do Centro de Mídias, nós vamos tratar da sonorização de histórias, ok? Pela segunda vez. Na semana passada, nós conhecemos a história do sítio da vovó Joana, onde eu fiz vários sons, né, dos animais, do riacho, do que estava acontecendo ali no ambiente do sítio da vovó Joana. E hoje nós vamos continuar, tá? Eu vou apresentar para vocês hoje uma outra história, tá? É uma história que provavelmente pode ser que vocês conheçam, tá? É um livrinho que tem na nossa escola. E ele é um livro que se chama A Casa Sonolenta, tá? Da Audrey Wood, tá bom? E do Don Wood, que é o ilustrador. Eles são um casal. Ok? Essa história, ela é bem interessante porque tem um ambiente onde acontece vários sons e tem vários personagens que produzem sons, tá? Que a gente pode sonorizar. Apesar de no livro não ter a sonorização dos personagens, ao contar essa história, a gente pode usar a nossa imaginação, a nossa criatividade e deixar essa história ainda mais bacana, né, para quem escuta, ok? Então nós vamos usar a sonorização nessa história e aí eu gostaria que vocês prestassem bem atenção e percebessem esses sons na história, como vai deixar a história mais interessante, tá bom? No Centro de Mídias, na aula de arte, que será reprisada provavelmente na quinta-feira, vocês acompanharão também uma história que o professor de arte do Centro de Mídias vai abordar com vocês, que é, eu anotei aqui o nome, cadê? O Som da História 2, Os Heróis da Floresta, que falará sobre o elefante e o ratinho, né? Então imagina, o som do elefante, o som do ratinho, com certeza será bem diferente, né? Ok? E o que eu vou usar aqui, só para vocês saberem? Além da minha voz, que eu vou fazer alguns sons, eu também vou usar alguma sucata. O que seria isso? Seriam materiais recicláveis. Então, por exemplo, aqui eu vou usar 2 garrafas PETs, que eu fiz um instrumento musical aqui diferente, não convencional, né? Um instrumento reciclável. E também vou usar potes de plástico, como eu usei na historinha do sítio da vovó Joana. Potes de sorvete, o que eu tenho em casa. A tesoura, para bater aqui, palma. Vou usar o que eu tenho ao meu alcance, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar. Bom, era uma vez uma casa especial. Uma casa muito aconchegante. Uma casa onde todos viviam dormindo, porque ela era muito aconchegante. Um dia, a moradora da casa, que era uma vovó muito doce, muito amorosa, estava arrumando a casa e, depois que ela terminou, ela queria fazer um bolinho para o seu netinho. E aí começou uma chuva forte, uma chuva que começou com um dedinho e foi aumentando para 2 dedinhos, para 3 dedinhos, para 4 dedinhos. Quando chegou em 5 dedinhos, a vovó deu uma espreguiçada. Acho que eu vou dormir. E aí ela subiu para o quarto e foi se deitar. Bom, com aquela chuvinha que deu esse soninho nela, ela foi dormir.
Daqui a pouco, chegou o seu neto, correndo, porque ele estava jogando bola, e aí ele chegou correndo para fugir da chuva. Vó, vó, ó vó, cadê você, vó? E ele não encontrou a avó. Então, ele foi subindo, jogou o tênis longe, que estava sujo de barro, foi subindo as escadas e chegou no quarto. Chegando no quarto, ele encontrou a sua avó dormindo profundamente. E aí ele disse: puxa, minha avó tá dormindo. Eu acho que eu vou dormir também. E aí ele deitou junto com a vovó e dormiu novamente, junto com a avó. Daqui a pouco chegou o cachorro. Cadê meu menino? Cadê meu menino? Procurando um garoto, né? Que era o menino dele. Cadê meu menino? Chegando lá, ele viu o menino dormindo com a sua avó. E aí o cachorro deu uma espreguiçada, balançou seu rabinho e deitou-se também. Bom, daqui a pouco chegou outro bicho. Miau, miau, miau. Quem era? Era o gato. O gato, muito mimado, viu que o cachorro estava dormindo junto com o menino e a avó e falou: miau, acho que vou deitar também. E deitou-se em cima do cachorro. Continuando. Depois que o gato dormiu, se aconchegou lá no pelinho do cachorro, chegou um bichinho bem menor. Um ratinho. Um ratinho agitado. Cadê todo mundo nessa casa? Eu queria um queijo. Tá todo mundo dormindo? Vou dormir também. E aí ele deitou em cima do gato, nem teve medo, e dormiu. Daqui a pouco chegou um bichinho bem pequenininho, bem pequenininho mesmo, menor do que essa tampinha de caneta. E foi pulando. Foi pulando. Falou: esse bichinho era uma pulguinha. E aí ela pulou e picou o rato. O rato. Olha Deus, o que está acontecendo? O que está acontecendo? Que coceira! Ai, quer saber? Vou descer na cozinha e procurar meu queijo. E desceu. E foi-se embora para a cozinha procurar o queijinho dele. E nessa que ele se coçou, quem acordou também? O gato deu um miado alto. O que está acontecendo? E se mexeu todo e saiu reclamando. Eu vou sair daqui, que não tem sossego nem para dormir. E foi andar por aí. O cachorro também levou um susto na hora que o gato deu um pulo também assustado e saiu reclamando. E desceu correndo, foi procurar o tênis do menino. Bom, o menino também levou um susto. Meu Deus, o que está acontecendo? Esse cachorro, meu Deus, me acordou. Deixa eu olhar essa janela. Ele olhou na janela, estava sol de novo, a chuva tinha passado. E ele falou: quer saber? Vou voltar a jogar bola, acho que o pessoal já está lá no campinho. E desceu correndo atrás do cachorro para procurar o seu tênis para voltar a jogar bola. A avó também levou um susto danado, que foi até para trás. E quebrou a cama de tanta gente que estava em cima. E juntou o susto dela. Ela, meu Deus! Levou um susto. E ela acordou. E aí ela pensou, que bom. Apesar do susto,
Foi um soninho muito gostoso. Ai, que chuvinha boa, aquela de 5 dedinhos. Agora diminuiu, o sol até saiu. Vou descer e fazer um bolinho bem gostoso para o meu netinho. E se chover de novo, a gente volta a dormir. E aí ela desceu e foi fazer esse bolo. E aí a nossa casa aconchegante e sonolenta, onde todos viviam dormindo, ficou uma casa bem acordada dessa vez, porque o sol apareceu de novo e tudo ficou mais agitado e alegre. E assim acabou a nossa história da casa sonolenta. Essa é uma adaptação que eu fiz do livro, mas também com algumas referências em algumas contadoras de história que eu já ouvi, tá bom? Então mudou algumas coisas, mas a essência da história ainda é a mesma. E eu procurei colocar alguns sons, né? Alguns movimentos. Então eu usei alguns objetos, usei a minha voz para mudar um pouco a história, tá? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E aí a Pro vai pedir para que, se você quiser, você faça um desenho dessa história da Casa Sonolenta no seu caderno ou numa folhinha separada, tá bom? E aí vocês podem mostrar para a Pro na nossa próxima aula online, se a gente conseguir se ver, ou vocês deixam aí no caderninho e, quando for possível, na volta da aula presencial, vocês podem mostrar para a Pro, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, se cuidem. Até mais, tchau, tchau.